está hecho, Juliana mía. Dios santo. ¿Qué sucede? ¿Qué está aconteciendo? Esse também estava tremendo de frio debaixo daquele sol. Não tenho la peste, doutor. Não tenho la peste. Não é la peste. Leve-o para o isolamento. Eu já vou lá. Mas que isolamento, doutor? Hai visto, Matteo? Chi, Matteo? Quello que balava com me. No, non l'ho visto. Grazie. Que ninguém entre aqui até ele morrer. São ordens do doutor. E eu fiquei com meu papai, minha mamãe, e eu vou ficar aqui. Sto qui. Sono salta. Sto qui. No, Giuliana. Sto con febbre. E sto con peste. Non importa. No. Tu non pegò da tua mamma. Do papà. Non devi pegarla da me. Vai embora. No. Vieni da qui, amore no. mio. Pego la peste da te. Dio non vai mi deixar sozinha di nuovo in questa vita maledetta. Vai embora. Vieni qui, amore no. mio. Vai embora. Io morro qui. Allora mi levo con voi.